Jogo com o notebook no colo fazem 7 anos e tô ótimo. Por que o Zóio tá fantasiado de zebra? Porque caracas voadoras eu li pra puta girafa. Homem escreve Deus com D minúsculo e vida é corpo seco em Sergipe. Você sabia? Se você acumular mais de 1 milhão em dívidas, seu CPF é 100% resetado e desbloqueia o Serasa 2. Explore as cavernas mais profundas. Olha o carro do Lich. Tá achando que eu gosto dessas brincadeiras de gay? Os camelôs previram um Homem-Aranha no Fortnite. Eu brasileiro. Eu mexicano. O dispositivo está em risco. Destalar app nocivo. Pou? Por que você está rindo? Não estou rindo, sou péssimo em expressar emoções. Pilho. Os vilões que Jack Sparrow derrotou. Aquele que foge do seu destino acaba indo de encontro a ele, Mestre Ogway. Será que estamos perto do útero? Acá, útero garai, as ideias, nós estamos no escapamento de um Celta porque nós é hardcore e espermatozoio. Antes que vire moda, já vou avisando que sou hater de cueca nova com cheirinho bom de loja. Meus ovos há 3 dias sem lavar. A cueca nova depois de 10 dias. É o poder da Jambra, caralho. O cara virou o professor Xavier Rasta, what the fuck? Eu iria a todas as aulas se esse fosse o professor, esse fosse o uniforme, esse fosse o ônibus escolar, esse fosse o caderno. Vou ter que chamar um especialista em PlayStation. Eu sou pobre, maconheiro, careca, doente mental. Muitos querem saber a cor do meu chapéu. Poucos querem me dizer como escreve impeachment, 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 impeachment. Pô! Vontade de fazer aquilo que começa com S. Zesh, suplex! Você resgata a Ashley porque acha ela bonita. Eu resgato porque é filha do presidente. Nós não somos. Pera. Ela até que é bonitinha, kkk. Eu vi um anjo no mármore e esculpi até libertá-lo. Michelangelo. O fato dele ser uma tartaruga torna isso muito mais impressionante. Amor, o Angelo me concedeu 3 desejos. Você conseguiu a cura, hein? Continuação de HXH. Final de Berserker. Chainsaw Man 2. Dois já viraram realidade. Garçom, tem lixo na minha sopa. Senhor. Esse é seu reflexo. Ah. 5 segundos pra deixar o like e se inscrever ou 10 anos de Isso é uma azar. sacanagem. A gasolina vai aumentar de novo. Se é apenas 10% do suco que eu comprei é suco, o que eu comprei exatamente? Mãe, nunca bati no meu filho. Eu com a marquinha do tamanco. Parem agora, ou vou ter que chamar seus pais. Ah, não, pera. Minha mãe entra no meu quarto à noite. Eu. Ciências. Sem os produtos do Bruno Eletrônicos. Com os produtos do Bruno Eletrônicos. Mato 3 e morro para o último. Meus amigos que estão me telando. Que noob. Não fique triste, gato. Toma, compra lá o teu. Você é um humano e eu sou um capibara. Não, não somos iguais. Meninas assistindo NWH. Você é tão pitico. Meninas assistindo No Way Home. Isso, Spunk. Spunk o menino de ferro. Sniper me procurando. Eu sem munição atrás dele, só de faca. Corre, gará. Foi apertar a campainha, a mulher já tava no portão. Sair da quarentena com notas boas. Sair da quarentena, otaku. Sair da quarentena, namorando. Sair da quarentena com depressão e um bigode. Eu. Então, Mordecai, como vai sua mãe? Incrivelmente casada. Ainda? Ah. Mojang lança algum mob novo. Comunidade, que legal. Vinícius 13, prepara o seu ânus. Jogando um jogo sozinho e ganhando. Perdendo um jogo jogando com os amigos.
Quando vamos se ver? Quando? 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 Se vira professora, sua mocréia, lacraia, massa fraia, desalmada, desordinária, fedida, caxingueira, o que você tá fazendo, flor? Ah lá, o cara entendeu o King Crimson e o final de Evangelion. Quanto mais você aprende, mais ruga seu cérebro tem. Meu cérebro no ED. Mãe, ai que gato, as novinhas vão gamar. Pai, esse é meu garanhão, use camisa. Pode deixar, pai. Minecraft, que tipo de caverna é você? Angolanos. Em alta, batatinha preta, pou, Free Fire. Se coloque no seu lugar, seu lixo. Ah, mas não tem como comparar pouco Free Fire, né? Filha, chora ao descobrir que pai é broxa, regão, maricas, travesti e perde pro Dio. Eu apatruei as crianças. Caraca, moleque cabeçuda, pô. Crítica social, fof. Caraca, a menina só cai. Eles não sabem, mas sou igualmente importante. Porque sem a fonte você não liga o PC. Comendo plástico pra salvar as tartarugas. Comi um canudo pra provar que as tartarugas são frescas. Gamers em 2021 quando um jogo não roda em 60 FPS. Patético. Gamers em 2001 quando o cursor em um jogo se transformava em uma espada. Já tô quase sem pulmão aqui. Empurre soprano. Que água gostosa, até arde na boca. X-dente. Informamos. Fuleco faleceu. Vamos. Vamos para o Bruno Eletrônicos. Incrível mundo de Gumball. Memes 2017 são uma Jojo reference. Agora não tem mais Sr. Stark pra bancar. Diretora, que bonita, hein? Eu e meu parceiro tentando sair com a turma que foi liberada cedo. Games Edu, levei strike por memes de 3 segundos. Todas as pessoas da Terra, YouTube, nós estamos processando você. Caraca, que vacilo do YouTube, hein? Quem canta melhor? Jimin do BTS. Só olhe, pneu. Curta e comenta, pneu. Aí, leque, faz pipoquinha pra mim. De que sabor? Como assim de que sabor? Faz pipoca com gosto de pipoca, ué? Inventa história não, Igor. Visitando São Paulo. Morando em São Paulo. Fantasmático, kkk. Relaxa, eu durmo 4 horas por dia e eu tô de boa. João, 23 anos. Cara atlético depois de não ser o primeiro a morrer na perseguição. Tem algo de errado. Queira. Vim pra aula de informática. Olha o que eu achei.